Fala galera, tudo bem? Eu sou o Gustavo e hoje a gira rap do Miguel Falcão e Robbie, especial Cobra Kai os mais fortes. Feat Unhappy e Sting Raps, do canal do Flash Beats, cara. Os melhores sons de Cobra Kai são do Flash Beats, com certeza, ainda com participações como Unhappy e Sting, velho. Não tem como dar errado, né? Então, deixa o like, por favor, galera, e se inscreve. Link do vídeo já está na descrição. Vamos lá apoiar esse projeto, especial Cobra Kai, que da hora. E, bora lá, 1, 2, 3 e. Play. Bora flashy. Mais uma vez. Flash beats, mano. Yondai, my man. Falcão, força absurdamente. Agressividade com ódio iminente. Fazer um bullying com tal do Eli, mas ao virar Falcão tudo é diferente. Passo para o vermelho, cê cai. Me torna uma sorte do Cobra Kai. Agora serão vocês humilhados. Cuspindo na cara do otário que soa meu lábio. A parte pode, na não tem essência. Passeando as lutas com inteligência. Tá, primeiro, cê tá vivo em combate, cê tá. Comigo cê não pode, sacode no estilo Miyagi, defende seu bote. Pode me atacar que no fim tem rebote. Cobra Kai cachorros que no fim não morde. Aumentando todo nível, eu concentro do equilíbrio. Você é imprevisível, eu sou tão imprevisível. Senti me acertar que nem sei se é possível. Ah, que grave, né? Ai. Eu mostro que eu controlo esse lugar. Yeah. A paz interior, eu desperto defesa imbatível que não vou passar. Mesmo se o movimento das pernas me derrotar, você não vai. O equilíbrio me aguentou. E a força do Cobra Kai. E eu aprendi a ser na primeira. Com equilíbrio me vencer aqui não vai. Como uma cobra tá aqui com morte certeza. Os lutadores mais fortes vencerão. Alguém frio, como um soldado de elite na guerra. O Cobra Kai se tornou inimigo, havia me transformado em alguém que eu não era. No reformatório eu pude perceber que não dava pra ficar só na defensiva. Então esse quiz mostrou que minha raiva é melhor ser usado de forma agressiva. Após um acidente, estando em recuperação, entendi que o Cobra Kai é que se muda por inteiro. O dia afundado, minha força tudo dobrada. Eu não me habitou, o equilíbrio ali é feito. Foi passageiro, momento de glória. Rodei novamente ia ser fracassado. O garoto do lábio voltou pra essa história, já me arrependendo do que havia virado. Cheguei no dojo pra poder ser o líder, então vou fazer logo uma proposta. Se alguém aqui conseguir me acertar, eu prometo que logo em seguida vou embora. Primeiro já foi, qual é o próximo lógico? Você soltou eufórico, todos os outros embora. Já pode marcar velório, porque vai ser notório. E eu serei o cobra que comanda todo esse pódio. Eu me encontro dividido, cercado de pensamentos negativos. Dá um mitida durante esse tempo, pra ver a verdade farei que é preciso. Admito que todo esse tempo eu tive minhas quedas, mas eu me recuso a ficar no chão. Então voltarei com o Mia que tô mantendo equilibrada, ira do Falcão. Kenny, vou te ensinar a lutar, então. Devo esse favorzinho a seu irmão, então. Deixa que primeiro tiro meta agora. Em busca da verdade, frente à maldade. Eu não posso recuar com brutalidade. Velocidade, seu corpo ao chão eu irei derrubar. Me concentrando, buscando a paz interior. Encontro a força do Miyagi-Do. Mas percebi que às vezes não tem jeito. Eu preciso voltar atacando primeiro. Após minha derrota eu percebo que eu estou fazendo algo errado. Passando a visão pro meu aluno de seu lixo valentão. Ensinando tudo ao contrário. Ao me concentrar, total nessa luta. Não deixa a raiva controlar meu ser. Não importa o oponente e nem a disputa. O Cobra Kai de mim não vai vencer. Sabemos o quanto te muda, se Cobra Kai sairá te destruir. E não importa o quanto você treine, sempre seremos os mais fortes aqui. Nossa. Com brutalidade eu mostro que eu controlo esse lugar. Yeah. A paz interior eu desperto defesa imbatível que não vou passar. Mesmo se o movimento das pernas me derrotar, você não vai. O equilíbrio me aguentou. E a força do Cobra Kai. E eu aprendi a ser da primeira. Sempre mantendo a calma e fiel equilíbrio. Combate pra poder avançar. A união de dois dojos rivais. Sou não tão incrível frente a um combate.
Nossa, que isso. Galera, que show, cara. Muito bravo, velho. Os três cantaram muito, velho. Pô, que emoção, velho. De verdade, cara. Ficou maravilhoso. Gostei muito mesmo. É isso, cara. Como é que pode, né? Então, galera. Muito bravo, velho. Eu acho muito incrível como o som do Flash. Acho que do Miguel, né? Referência pra todos os sons, cara. Aprendi a acertar. Primeiro você, tá fico, bati certeiro. Cara, essa música é referência sempre, que da hora. Ficou muito bom, gostei muito mesmo e os três amassaram demais, cara. Então é isso, pessoal. Deixa o like, inscreve, por favor. Link do vídeo já está na descrição. Apoia lá o projeto e até a próxima. Tchau.